Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu vou falar alguns pontos específicos de cirurgia bariátrica e metabólica. Primeiramente, eu quero que vocês saibam que tem a cirurgia para obesidade e temos a cirurgia para diabetes mellitus 2, que é a cirurgia metabólica. Eles dividissem isso para não se confundirem na indicação. Das cirurgias bariátricas, a técnica bypass e a técnica sleeve são as mais utilizadas hoje em dia. Então, a indicação para uma cirurgia bariátrica, paciente com IMC maior de 35 com comorbidades ou então um paciente maior ou igual de 40. Isso com um tratamento clínico falho por 2 anos. Então, assim, a maior parte da absorção é feita pelo intestino. Então, no bypass é retirado uma grande parte do intestino, onde é realizada a absorção. Por isso que o paciente acaba emagrecendo, porque acaba diminuindo a absorção, né? Então a bypass, ela é uma cirurgia muito maior do que a sleeve. Na sleeve, ela tinha retirado uma parte do estômago. E sobre a cirurgia metabólica, ela é a cirurgia bypass. Só que a indicação é para aqueles pacientes que têm uma diabetes mellitus tipo 2 descontrolada há muitos anos. E o IMC pode ser maior ou igual a 30.